じゃあ、トモ。Salido con pena, porque están subiendo. ¿Qué era tu delegación? Não, que tem gente ali, ó. Tem gente ali do outro lado metendo bala, tentando meter bala nele. Tô sobrando gente? Não, tu morreu. Também com passagem na parede. Tá lá dentro. Só tá gente no jogo ou tem mais? Mas e as nossas costas aqui? Eu tô lá dentro. Ele vai ficar mais difícil de acertar. Eu acho que ele fica mais difícil de acertar ele lá no container. Tá aqui na quininha o container. Tá na quina, bem na quininha assim, na lateral. É na esquerda. Não, é só ambidestro. Ah, ele tá com. Mas sim, o que tá, né, lá dentro do contêiner tá de tan. Tá tão de tan que tá lá dentro. Tão de tan. Tá lá dentro.
Dá pra invadir? Ali em cima do container, ali ó. Ali em cima? Ele tá na torre, filho. Ah, não, ele tá virado pra lá, ele tá virado pra lá do nosso. Ali, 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 ali. Ah, não, já tá morto. É vermelho, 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 vermelho. Nossa, nossa, nossa. Tem ali em cima. Tem ali em cima da torre, hein? Oh, tá ali na torre, ali na torre. Estou no segundo andar ali.